Então me mate. Se eu morrer, talvez ele poupe minha família. Não! Não vou matar você! É piedade, não assassinato. Não que meus atos mereçam a sua... Você estava protegendo sua família. Eu teria feito o mesmo. Mas... o que aconteceu aqui? Zaizob, seu dono! Você deixou que arruinassem tudo! Estamos indo, feiticeiro! E você vai vir com a gente. O Liu Kang quer bater um papo. Não serei capturado tão facilmente. Olha, eu tô com um mau pressentimento. Adeus para vocês. Anime-se, Zaizov. Eu vou reunir você com sua família. Mortos? Matou eles? Há muitas luas. Eu odeio deixar pendências. Vamos cair fora daqui. Qual o problema? A porta deve ter trancado quando o gás foi liberado. Afaste-se! Test your might. Vai logo! Vamos! Por aqui! Deixem-me. Só vou atrapalhar vocês. O quê? O Shang Tsung vai te pegar e te matar. Olha pra mim, Kate. Sou um fardo. Não arrisquem a vida pra salvar a minha. Ei, você não vai desistir. Os Taira contam com você. Se lembra? A gente vai voltar pra casa e achar uma forma de te ajudar. Sacou? Não dá pra hesitar. Ou vão nos pegar. Precisamos de ajuda pra levar Kensha ao portal de Sundo. Levo vocês até os portões da cidade. Darkatanians não podem entrar lá dentro. Eu cuido do resto do caminho. É o mínimo que eu posso fazer. Cara, isso me lembra do planeta bizarro. Tinha uma floresta assim no meio do filme. A batalha com a mandícora? Isso! Foi uma bosta filmar, mas, cara, a cena ficou épica. Lembro de todos os detalhes. Estamos na floresta viva! E a floresta sem vida, Baraka? Apenas dessas árvores abrigam as almas dos mortos. Opa, pode parar. Quer dizer, fantasmas? Generosos, não maus. Vocês conhecem alguém que tá aqui? Alguns parentes distantes. Não há mais aterranos. Por quê? Os de sangue quente não nos estimam. Então ficamos isolados, vivendo embaixo da terra, na província de Zikandar.
Então, como encontrou Shang Tsung? Por poder assumir uma forma humana, eu virei uma aberração entre os meus. Estava apavorado. Então fugi. Desamparado, com fome, me juntei a uma caravana. Mas havia muitos dispostos a pagar para ver o meu dom. Shang Tsung era um vendedor ambulante naquele tempo. Nossos caminhos se cruzaram e ele viu o que eu podia fazer. Quando começou a aprender magia de verdade, ele quis me estudar. Mas depois que eu recusei, ele sequestrou a minha família. Nossa, uma oferta que não dá para recusar. Ele é perigoso e tem seus planos. Ele, o General Shao, Rain, todos conspiram. Para fazer o quê? Eu não sei ao certo. O que eu vi foram apenas fragmentos. Mais demônios? Opa! Então vamos! Ao matar cada um, mais perto estarei da absolvição. Derramar seu sangue me traz mais perto da luz. Fight! Então, diga-me, o que são vocês? Ele é Zaterrano. Sou Eteliano. Na verdade era, mas a Tarkat me infectou. Exoterranos? Perdão. É um alívio que o nosso confronto não tenha sido fatal. O que é isso? Continue a nadar. Então, quem é a nossa dama fatal? Eu sou Ashura, demônio do submundo. Demônio? Tem cara de humana. Bom, eu acho. O que é isso de submundo? Os monges falaram sobre isso. Você dormiu durante a explicação? Dessa sim, pelo visto. O submundo é o inferno, mas é real. Você jura? Tenho esta aparência, porque expurguei boa parte do mal em minha alma. Ao purificá-la, os vestígios da minha forma demoníaca desaparecerão. Por que os demônios estavam atrás de você? Estão sob ordens de Quan Chi, meu antigo mestre. Eu fazia parte da Irmandade das Sombras. Ele queria, ainda quer, dominar todos os reinos. Renunciei à aliança quando percebi que não poderia ajudar a corrompê-los. E agora ele quer você morta. Precisamente. Segui Quan Chi do submundo até aqui. Ele está construindo mecanismos que roubam almas em massa. Está testando primeiro nos mortos que habitam a floresta. Por que roubar almas, Ashura? Para obter o poder. Para quê, não se sabe. Mas sei que é em auxílio aos planos de outro feiticeiro, Shang Tsung. Que merda.
aquele cara tá em todas. Certeza que Quan Chi está aqui? Minha Kryze o sente. Ele está perto. Não, não. Vamos te tirar daqui. Temos um trabalho a fazer. Quan Chi pode nos levar a Shang Tsung. Seu Liu Kang tem razão. Shang Tsung é uma ameaça que precisa ser ceifada. Vou ajudar vocês. Eu também. Ah, eu acho que eu sou a minoria nessa. Eu perdi a votação. Ashura, mostra o caminho. Quan Chi está perto. Suas emanações malignas estão mais fortes. Trata-se de uma poderosa arma. E é a aliada perfeita. Quanto mais elimino o mal, fico mais purificada. Eu faço terapia, super apoio um trabalho mental. Mas por que uma demônia quer ficar menos malvada? Eu passei a eternidade condenada ao submundo. Eu pensava que toda a existência se resumia àquilo. Mas então vi o plano terreno, a exoterra, que existia como viver melhor. E para obtê-la, eu precisava me purificar. Minhas irmãs demônios ficaram furiosas com essa mudança. Kie e Jataka logo começaram a me perseguir. Quan Chi também é um demônio? Na verdade, é um exoterrano. Mas dominou a magia das trevas necessária para viajar livremente ao meu reino. Você sabe como ele ficou coleguinha do Shang Tsung? Eles partilham uma benfeitoria. Ela tirou ambos da obscuridade e ensinou o que sabem. Nunca a conheci, mas não há dúvida de que seja uma feiticeira incomparável. Quan Chi está perto. Estou pronto para suas contribuições. Excelente, Nitara. Também precisarei das suas. Darius e eu andamos pensando, feiticeiro. Nem tente renegociar, Havoc. Prove que vai cumprir sua parte. O que ele fez pelos Vaiternianos da Nitara já é prova suficiente. Sarina tem razão. Por causa da magia de Quan Chi, meu povo não precisa temer a luz solar. Finalmente, nós escapamos das sombras. Apenas confie. Os feitiços que receberão derrubarão o plano da Ordem e seu governo. E quando teremos eles, Quan Chi? Após o ataque ao plano terreno. Mas isso poderá ser cancelado caso o saca-almas não tenha sua eficácia demonstrada. Filme de mistério. O plano terreno corre perigo. Apenas um saca-almas é capaz de matar centenas de milhares. Se ele mobilizar um exército deles... Milhões vão morrer. Ele deve ser impedido. Vou lidar com Quan Chi. Vocês quatro vão atrás dos outros. Vai com calma aí, parça. É aqui que você desce do bonde. Você ouviu. Milhões podem morrer. É exatamente por isso que a gente não pode ficar de babá sua. Tá legal. Me dá sua espada. Por quê? Olha, faz isso. O quê? Não, não quando... Você salvou a minha vida. Ela é sua. Você escapa da captura, Ashura. E agora parece que encontrou aliados.
Estamos unidos contra você, feiticeiro. Você não roubará mais vidas. Foi forjada para destruir o mal. Já ceifou vários dos seus vampiros. Essa é a nossa natureza. Nos alimentarmos de sangue não nos torna más. Fight! Passo mais perto da redenção. Libertar outro é uma proposta abominável. Isso eu não permiti. Fight! Yeah!
Ninguém vai ficar no meu caminho. Nem você. Leve seu caos a outro lugar. Sempre temi que você trouxesse problemas, Ashua. Não é obediente, como suas irmãs. E pela minha mão foram mortas, porque você as enviou contra mim. Jamais o perdoarei por isso, Quan Chi. Fight! Quando eu terminar aqui, você será o próximo. Deixá-los. Venha
as almas dele. Agora tem o poder dele. Isso foi inesperado. Para dizer o mínimo. Vamos acabar com isso? Sim. A luta não acabou. Vou derrotar todos os lacaios de Quan Chi. Nós somos muitos. Você é só um. Nós vamos destruir. Vai! Nunca é inútil. Nós somos muitos. Você é só uma. Vamos destruir você. Qual o problema dele? O combate deve ter enfraquecido a magia que une as almas dele. Tindel, eu vou te achar. O que foi isso? Vigio, vou desativar o saca-almas. Que aquilo não matou, eu mato. Não, Ashura. Ele é perigoso demais para viver. Liu Kang precisa interrogá-lo. Ele sabe os planos do Shang Tsung. Ah, que seja. Bom, claramente paguei uma pechincha. Você sabia que ela fazia isso? A lenda não mencionava poderes místicos. As almas dos meus ancestrais vivem nela. Eles querem me guiar. Só não se esqueça quem deu ela pra você, Takahashi. Não vou, Cage. Agora, ele vai pro plano terreno. Eu sei que o seu lar é aqui, Baraka. Mas Sizoth, Ashura, vocês podem vir se quiserem. Aposto que o Liu Kang vai adorar vocês. Nunca tive um lar. Seria uma alegria pra mim. Estão sendo construídos. Quan Chi está testando os componentes finais. E o exército? Vão obedecer os seus comandos após se alimentarem de almas suficientes. Também preparamos um plano para afastar Lin Kuei de Liu Kang. Em vez de defender o plano terreno, vão trair seu povo. Excelente. Você aprendeu rápido, Shang Tsung, e bem. E logo poderá colher os frutos que você semeou.
de seres terrenos que procuramos. Tem as descrições deles. Pelo menos me diga por que estão aqui. E o que fizeram? Segredos de Estado não cabem a você. Sim, princesa. Traga água, por favor. Como queira. Cuidado, irmã. Envolvimentos com um gadget são proibidos. Você conhece os votos? Quem te contou? Ninguém. Eu tenho olhos. Assim como aqueles da corte que querem o seu mal. As regras de um gadget são ridículas. Você poderá mudá-las quando for imperatriz. Por ora, tente não prejudicar a sua ascensão. Bons sonhos, príncipe das trevas. Oh, perfeito. Ninguém vai te notar. Não podia ter roubado um chapéu mais prático? Que foi? Ele esconde o seu rosto. E honestamente, é a sua cara. Não sei se é uma boa ideia. Carregá-lo assim conosco vai acabar chamando a atenção. Pensa só comigo. É tipo carnaval. As pessoas vão achar que ele meteu o pé na jaca. Qual é que é? Vá até o tablado. Vire à direita e verá o portal. Mas haverá soldados por toda parte. Certeza que vai funcionar? Se alguém vir a gente, estaremos mortos. Para isso, eu vou criar uma distração. Estão atrás de você também, Sizov. Para me pegar, eles vão ter que... Droga! Não sabia que você podia fazer a linha predador. Eu não vou fugir. Apaguem o fogo! Achem os responsáveis! Afaste-se, general. Esse problema é meu, não dos militares. Veja. Sizov. Conhece ele? Quem ele é? Não importa. Quer dizer que os seres terrenos estão aqui. Heiko! Verde? Você é Zaterrano. Como você... Há muito que você desconhece. Como os reais motivos do general. Renda-se e escutarei sua história. Se você resistir, eu não poderei. Você me prende, ele me executa. Não é como estou planejando morrer. Fight! Ah! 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 Ah!
minha luta não é com você. Me deixe passar. Saiba que eu lamento muito perturbar a paz de Sundo. Ridículo. Princesa, não! Você pode se ferir. Insurreição de um Zaterrano? Está aí algo que eu nunca imaginei ver. Você não entende minhas intenções, princesa. Infelizmente, não tenho tempo para explicar. Fight! Bastante tenaz. Você saberá a verdade. Pegue a princesa e vá. Minha briga não é com ela, nem com você. Ainda assim colocou suas mãos nela. Vou tirar sua vida como punição. Fight! A sentença está revogada, Gadi.
Encontrei vocês. Seres terrenos. Isso aconteceu num filme meu. A gente era salvo pelo parça durão e engraçadão. Se morrermos hoje, morreremos juntos. Engraçadão não, mas com certeza durão. Normal Shang Tsung deixar pontas soltas. Agora que me libertei dele, eu revelarei seus planos para toda a Exoterra. Você não vai fazer nada disso. Afinal, mortos não falam. Fight! Você não vai me calar, general. Temos que ir agora. Johnny, Kenshi, Kung Lao, vocês voltaram em segurança. Pelos deuses ancestrais. É, a gente teve uma treta com os demônios da princesa Milena. Ela tirou minha visão, mas a Centaur, de alguma forma, a restaurou. Que bom que Centaur se conectou a você. Embora eu esperasse que os meios fossem diferentes desta vez. Desta vez? Me perdoe, Kenshi. Eu falei errado. Vá. Os monges cuidarão de suas feridas. A gente encontrou o Shang Tsung, mas ele escapuliu. Eu já sei porque ele te deixa nervosinho. Ele se enfiou em merda até o pescoço. Repouse, coma e depois discutiremos. Alguém pode me trazer um martini? Batido, não mexido. Ai, foi mal. Esses são os novos membros do time Plano Terreno. Ajudaram pra cacete. Ashra e Sizoth. Você nos conhece? Como protetor do plano terreno, há muito que eu sei. Então também conhece meu antigo mestre, o Quan Chi? Ele conspira com o Shang Tsung. Uma nova aliança mortal. Venham, todos. Contem tudo o que sabem. Oxe, lá se foi meu martini. Shang Tsung e Quan Chi conspiraram de novo contra o plano terreno. O que Johnny e Kenshi relatam não deveria ser possível. Você viu como eu reescrevi a história. Dei vidas insignificantes aos feiticeiros.
Eles nunca poderiam conquistar poder, muito menos unir forças. E seu trabalho foi perfeito. Como deveria ser a vida deles, se ninguém houvesse interferido? Interferido? O que quer dizer? Os dois feiticeiros foram visitados por uma pessoa. Ela interviu para transformar o arco das vidas deles. Quem é ela? Desconhecida. A identidade dela foi obscurecida da ampulheta. Quem teria esse poder? Seria Crônica tendo ressuscitado? Impossível. Titãs que são destruídos não podem reviver. Então mais alguém deve ter sobrevivido à linha do tempo anterior. Alguém que queira se vingar de mim. Essa é a única teoria plausível. Você precisa ter certeza, Geras. O destino dos reinos pode depender disso. A gente vai ficar esperando até quando? Paciência, Bi-Han. O Liu Kang está ocupado com outras coisas. Se ele estivesse aqui, o pai diria para aguardarmos sem protestar. Mas ele se foi. E o Grão-Mestre agora sou eu. Os ensinamentos não morreram com ele. Ainda devemos respeitá-los. Respeitá-los, sim. Às cegas, não. Não vamos abandonar a tradição. Saiba o seu lugar, Thomas. O pai acolheu você entre nós. Botou você dentro de casa. Mas seu sangue jamais será Lin Kuei. O Lorde Liu Kang já pode vê-los. Já passou da hora. Shang Tsung está aqui, nas ruínas da Fortaleza Ying. Os saca-almas dele já estão em construção. Tem que destruí-los e capturar Shang Tsung antes que alguém possa causar mal ao plano terreno. Nós trataremos disso já. E nós vamos com vocês. Vocês não são Lin Kuei. Só vão atrasar o nosso lado. Eu e o Raiden somos mais... Somos treinados de outro jeito. Demora anos para dominar a prática. Você e o Raiden têm minha total confiança, mas devem ir para outro lugar. Vão ao Wuxi. Os monges vão prepará-los para a guerra. O único jeito é saltar sobre os muros. Temos que achar um setor vulnerável para tentar pular o muro. Enfim, um adversário à altura. A vitória vai ser gloriosa. Glória? Lutamos pelo dever. Possuído pelo espírito do nosso pai, só escuto a voz dele. Devemos honrar a visão dele, Bi-Han. Ele não viu com clareza. Não percebeu nossa superioridade. Nós escolhemos defender o plano terreno quando poderíamos comandá-lo. Nosso clã não governa. Ele serve. Isso foi no passado. Será diferente no futuro. Histórias das batalhas contra vocês. Achava que eram exageradas. Os seres terrenos logo vão saber de Vaiternos.
Meu reino definha e vem aqui para se alimentar. Fight! Eu queria mesmo a chance de combater sua magia das trevas. Fight! Estamos indo, irmão. Certo. Entro com gosto em combate, depois de tantos anos parado. Ficarei satisfeito após concluirmos nossa missão.
continuem trabalhando. Devo supervisionar a produção dos demais recipientes. Eu e Kuai Liang vamos capturá-lo. Fique aqui. Não permita que ativem os saca-almas. Ser primeiro. Os saca-almas vão ficar prontos a tempo, Quan Chi? Isso. Nossa benfeitora nos guiou com grande primor. Se o quebrarmos, vamos deter a construção. De acordo.